Tô saudando a mandioca. Pelo martelo da petição. Vamos lá, senhores. Puta merda. Ao meu lado, invoque uma fera aleatória. O nome do cara é Xamã. Eu nem vi quem que tá do outro lado lá. Como estamos, Chuchu? Aqui tá tudo bem. E vocês que fizeram o Enem, chegaram na hora? Aqui está show de pelota. Hoje teve uma palestra do senhor Reinhardt para informar a galera. Bem legal. Magia congelante. Putz. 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 Putz, putz, putz. Joguei no lixo meus dois comandos para matar. Cheguei meio-dia. Muito bem, Gustavo Leone. Tinha gente no chat falando que me aceita no Facebook para a gente trocar aquela ideia. Demorou, Spectral Red. Spectral Red. Tinha gente defendendo os atrasados aí. Tinha gente defendendo os atrasados. Ah, sim. Ah, sim. Spectral Red. Coloque essa maçã na sua cabeça. Nossa, tem um monte de gente aqui. É muita gente pedindo coisa e tal, velho. Eu fico confuso. Coloque essa maçã na sua cabeça. Caço sozinho. Eu defendo os atrasados. Acho que tem que ter mesmo. É bem divertido. Podia colocar na palestra todo mês. Podemos. Criticar repórter sanguessuga é diferente de defender atrasados. Fran, se não houverem atrasados, não existe de repórter sanguessuga, entendeu? Simplesmente não existe. Simplesmente. Entendeu? É diferente. Sim, brasileiro culturalmente ele deixa tudo pra última hora, velho. Cadê o Spectro Red? Onde é que tá o Spectro Red? Ué, Spectro Red. Caralho. Você pediu tem muito tempo a notificação aqui, velho? 361 solicitações de amizade. Qual que é o seu? É melhor Rafael Barras. Ah, com PH. Rappel. Porque 361, velho. Aqui, esse cara aqui, gato, ó. Porra, com oclinho, caralho. Todos os dias, às 10 horas da manhã, queridos, quem curte aquele uouzinho maroto. Aquele Estou wow, pensando. como se diz? Wow arte. Aquele wow arte tem um encontro marcado com Spectro Hedge. Eu meto uma armadilha congelante? Acho que não, nem tenho o que bufar com essa armadilha congelante, né? Eu caço sozinho. E aí, Cajun Garcia? O que que eu perdi? Você perdeu a sua dignidade, você perdeu a sua rodela, você perdeu o seu fiofó. Isso que você perdeu. Ok, vou dar um. Soltem os cachorros aqui. Armadilha explosiva. Armadilha explosiva é bom. Todos gostamos de armadilha explosiva, não gostamos? Sim. Fala assim, chat. Sim. Armadalha Explosives.
Que é mais chato? Spell Power ou coisa de curinha? Ele nem pode curar nada aqui, né? Spell Power é chato. Será que eu gasto a minha paulada? Não. Poxa. E aí, Cabaré Games? Muito interessante a palestra do Sr. Reinhardt. Bela iniciativa. Isso aí, tem que agradecer a ele. Ele faz com bastante cuidado, com bastante esmero. Eu me sinto mal com essa parada dos atrasados do Enem, mas cada um vai pro inferno por um motivo, né? É importante que eu não vou estar sozinha lá. Isso aí. Me dá um Leoc, por favor. É só o que eu te peço. Deus Torbe. Não vem Leoc, né, velho? Não vem Leoc, essa biroisca! Essa biroisca. Não vem Leoc. Tenho dois animais. Dois animais. Eu caço sozinho. Dois animais. Dois. Não tem magia de avampar, só de RNG. Tô ligando. Boom! Ok. Boom, ok. Boom, ok. Mas tem uma enguia faz charco, e aí? Nossa, aí tá curando o motherfucker ali, velho. Tá curando o motherfucker. É o seguinte, ataque flanqueante, magia congelante e compra carta. Solta os cachorros, marca do caçador, companheiro animal, ao meu lado! Things are easy when you are big in Japan. Isso aí. Que deck chato, velho. Na moral. Tá com funk antes. Rock Delar. Rock Delar é divertido? É. Divertido. Ataque flanque antes. Flanque antes. Agora vem o Leoc. Agora eu preciso do bufo. E aí? Agora eu preciso do bufo. Perfeito. Tem quantas traps aqui? It's a trap! Olá, Andrine, como vamos? Lulu é mó gente boa. Quem é Lulu? Quer comer o seu cu? Sempre tem uns assim, né, velho? Todo mundo cai nessa, não cai? O que fazer? O que fazer? Isso mesmo, meus parabéns, meus parabéns. O cara me tem um totem 1-1 pra mandar primeiro. Meus parabéns. Aí é show de bola. Jogou o que sabe. Rugou o que sabe. Para Nortúndria. Ok, tirou o Leoc. Tudo bem. Não resta muito tempo. Vai atacar com esse. Não, não atacou com totens. Mordida Artroish. Meteu uma mordida Artroish. Matar esse doidão aqui, que é importante, ó. Falou. Meteu Rock Delar. Rock Delar. Venha. Eu caço sozinho. Ah, agora sim vem a Esmeralda Mágica. Esmeralda. Esmeralda.
Esmeralda. Isso aí. Eu tenho uma explosiva, não tenho? Tenho. Nem vou atacar, não vou fazer nada. Desconectou o chat? O que tá rolando? Desconectou o chat, bicho. Desconectou o chat. Muito obrigado. Bem jogado. Dor ou sofrimento. Ainda vem um acólito da agonia. Acólito da harmonia. Muito obrigado. Tiro de tocaia. Vou colocar várias traps. It's a trap! It is a trap. It's a trap. Minha mão está cheia demais. Bom. It's a trap? It's a trap? E companheiros animais, correto? Correto. Deixa eu jogar DS. Tem um tiro de tocaia, tem um tiro de motherfucker, tem um tiro de... Eu posso meter um esmeralda também. Esmeralda! Companheiros animais, se vierem dois buffs, eu tenho 8 de dano. A esmeralda eu tenho 12 de dano. Acho que é melhor essa aqui. E aí eu dou um tiro de motherfucker na cara. Esmeralda! Eu caço, sozinho já está no range de letal. Ogrão salvando a noite. E aí, Need for Speed Carbonos? E aí, Priquito? Como vão, queridos? Falem, mandem novidades da vida de vocês. Vamos ver o que tá rolando de bom. Manda lá no Discord também os atrasados do Enem. Olha. Pela união dos seus poderes, eu sou Calimus, o Capitão Planeta. Chamou 12 de... Isso, meu, obrigado. Você sumou numa armadilha venenosa, uma cobra. Uma cobra venenosa. Então, sobre os atrasados do Enem, queridos. Nada na vida justifica. Você tem um horário. Você tem um horário. E eu acho importantíssimo que esse horário seja seguido.